O incêndio aconteceu no bairro Estância e Poços de Caldas. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o carro estaria abandonado na calçada da Avenida Presidente Venceslau Braz. O veículo estaria sem motor e faltando outras peças e acessórios internos. Os militares fizeram um combate às chamas, que acabaram destruindo o veículo. O dono do carro não foi localizado. A Polícia Militar foi acionada e fez o registro da ocorrência.